dentro de uma universidade americana, ocorreram diversos fenômenos paranormais, que são relatados pelos alunos e funcionários do colégio. Eles dizem ouvir barulhos estranhos, objetos se movendo, e até mesmo aparições de fantasmas, que acontecem frequentemente. Durante a noite, um dos seguranças estava fazendo sua patrulha pelo campus, quando do nada, ele viu uma figura sombria, se escondendo rapidamente. Pensando ser um aluno, ele corre para verificar, mas não encontra absolutamente nada. O mais sinistro é que não daria tempo para alguém subir a escada, ou se esconder, antes que o segurança o alcançasse. Sendo assim, essa misteriosa figura, gravada pelo segurança, poderia ser realmente um fantasma. No ano de 2003, um homem conseguiu registrar com sua câmera um momento incrível e ao mesmo tempo assustador, enquanto passava por uma ponte que fica na Itália. Na gravação, podemos ver o que muitos consideram a melhor evidência em toda a história de que realmente existem discos voadores. Esse objeto voador não identificado sobrevoa próximo a uma base militar por alguns segundos, mas logo em seguida dispara em direção ao céu, numa velocidade impressionante, desaparecendo completamente. Algumas pessoas acreditam que o objeto voador registrado pela câmera seria uma nave militar secreta. Porém, as imagens foram analisadas por peritos em ufologia, que chegaram à conclusão de que o vídeo é real. Um jovem que vive nos Estados Unidos tem acordado durante a noite com barulhos sinistros vindo do sótão de sua casa. Então ele decidiu deixar sua câmera gravando para ver o que mais acontece enquanto ele dorme. Caso você esteja se perguntando por que ele não sobe até lá para ver o que tem feito isso, aqui está o porquê. Se for algum animal, qual poderia ser, para ter essa força ou inteligência suficiente para levantar a porta do sótão dessa maneira? Essas imagens são assustadoras, mas não podemos dizer com certeza se isso seria apenas uma brincadeira ou algo realmente paranormal. As câmeras de segurança de uma velha casa de antiguidades localizada na Inglaterra registrou fenômenos inexplicáveis que ocorrem no interior do estabelecimento. Lá, é comum que alguns itens caiam sozinhos de suas prateleiras e estranhos fantasmas apareçam vagando pela loja. Porém, o mais assustador com certeza foi quando um velho armário de vidro se despedaçou de repente, sem nenhuma explicação. Isso foi gravado por vários ângulos. E em todos, podemos ver que ninguém estava perto do antigo objeto quando aconteceu. Embora muitas pessoas acreditem que essas imagens são falsas,
A proprietária diz que em sua loja possui objetos muito antigos, com histórias sombrias, que são assombrados pelos espíritos dos seus antigos donos. Esse seguinte vídeo foi gravado por uma pessoa que visitou uma igreja mexicana no ano de 2016. As imagens mostram o interior escuro da catedral, com apenas algumas luzes e velas acesas, iluminando uma estátua de Jesus, que fica logo acima de um altar. Nada fora do comum acontece, mas segundos depois, os olhos fechados da estátua se abrem misteriosamente. Algumas pessoas sentem arrepios ao ver a estátua abrindo seus olhos e olhando diretamente para a câmera. Enquanto outras dizem que é simplesmente uma montagem, muitos religiosos acreditam que isso é um milagre. Um homem estava testando sua nova babá eletrônica, enquanto sua esposa e seu filho estavam no andar de cima da casa. Olhando para o monitor, o homem viu uma figura aterrorizante, que estava espiando pela porta do quarto em que estavam. Achando que alguém pudesse ter invadido a casa, ele subiu rapidamente, para checar se sua esposa e filho estavam bem, mas o homem não encontrou ninguém. As pessoas que viram o vídeo dizem que a estranha figura seria o rosto de um demônio ou uma entidade sombria. Já os céticos acham que o vídeo foi manipulado e não seria nada de sobrenatural. Demônio ou não, eu vejo claramente um rosto assustador que provavelmente me trará pesadelos pela noite. Três amigos gravavam seu momento de diversão, ao mesmo tempo em que conversavam do lado de fora de onde moravam. De repente, um deles viu uma coisa perturbadora, que estava escondida, os observando através de uma janela. Eles chamaram o dono do prédio, que disse a eles que aquele lugar está vazio há muito tempo, com as portas sempre trancadas. Mesmo assim, ele os acompanhou para verificar se realmente haveria alguém lá dentro. Todos ficaram espantados, pois ao chegar lá em cima, não havia ninguém, o lugar estava completamente vazio. Você teria coragem de subir até esse quarto, logo depois de ver um rosto medonho pela janela, só para ter certeza de que era realmente um fantasma? Eu não. Um casal americano está convencido de que algo está os observando de dentro do seu pequeno armário. O rapaz procura por essa coisa, mas não encontra nada. Eles ficam aliviados por um momento, mas decidem sair da casa o mais rápido que puder, pois ainda conseguem sentir uma estranha presença. Porém, ao ver novamente o vídeo, descobriram que em sua casa realmente havia mais alguém com eles. Um vulto perturbador aparece na gravação, pouco antes do casal sair de casa. Imagine estar dirigindo seu carro e ao se aproximar de um semáforo, se depara com isso. Uma mulher assustadora parece estar em transe, parada em uma faixa de pedestres de uma rua no Japão. Enquanto a mulher atravessava a faixa, parou repentinamente para olhar os carros que se aproximavam. Mesmo após mudar o sinal, a mulher continua parada no meio da estrada, fazendo os motoristas se perguntarem o que está acontecendo. Você acha que essa mulher está possuída por alguma força diabólica, ou ela pode simplesmente ter algum problema mental? Um homem estava visitando um parente que foi enterrado em um cemitério que fica no Reino Unido, e decidiu gravar uma antiga igreja, que fica no interior do lugar. Durante a gravação, ele viu uma estranha menina,
espiando pelo canto da igreja. Rapidamente, o rapaz vai em direção à garota, que sem nenhuma explicação, desaparece completamente. O homem não conseguiu explicar o que aconteceu, e nem como a garota sumiu tão depressa, mas ele realmente acredita que era um espírito de alguém que está enterrado naquele cemitério assustador.